Fala galera, seguimos aqui, último dia de BGS, infelizmente está acabando, mas o evento ficou marcado por muita coisa top e por pessoas incríveis, como a presença de Hudson Amorim. Seja bem-vindo ao nosso canal e obrigado pela honra, meu parceiro. Rapaz, eu que agradeço aí, tamo junto. Esse é o segundo dia que eu vim, né? E é minha primeira experiência. Em 2019 eu não pude vir, 2020, 2021 não teve. E agora também curtindo pra caralho, tô achando pica, foda. Que da hora, mano, o que que significa pra você tá fazendo parte da maior BGS de todos os tempos? Rapaz, eu vou falar pra você, ó. Eu sou um cara que eu não saio muito da minha cidade. Então quando eu cheguei na BGS, tipo assim, o pessoal acolhe a gente de uma forma que é impressionante. Eu não tinha noção que era assim, entendeu? Eu achei que era um negócio legal, pá, tal, mas quando você... é impressionante. Então eu tô achando foda, tô achando o máximo, tá muito bom. Que da hora, mano. Você, onde você vai, você arrasta multidões. A galera tá aqui formando filas e mais filas e mais filas pra tirar foto com você. Quando você saiu da sua casa pra vir pra cá, você imaginava que você ia ser tão assediado assim? Não imaginava não, porque assim, é a primeira vez que eu participo de um evento desse, né, desse tamanho. Então quando eu vi, eu falei, pô, vou tirar umas fotinhas, pá, mas não achei que era tão grande a quantidade de gente que me procuraria pra tirar foto. Cara, que bacana, eu quero agradecer por essa entrevista incrível, te parabenizar pelo trabalho, pelo sucesso que você tá fazendo. Não é à toa que a galera tá aqui te perturbando pra gravar vídeo, fazer foto. Você é um cara muito top. E o que você precisar, irmão, as portas aqui do nosso canal estão sempre abertas, viu, parceiro? Ó, tamo junto. Muito obrigado pela oportunidade, pela entrevista. É nóis. Beijão pra todo mundo. É nóis. Daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!